sou professora da Escola Municipal Celestino da Silva, já faz 10 anos. Sou professora de matemática e, às vezes, quando eu entro numa turma, eu me pergunto: por que será que os alunos resolvem os problemas de qualquer maneira? Por que será que eles, quando vão resolver um problema, perguntam sempre ao professor que conta fazer? E por que será também, ao fazer um problema, eles vão dando qualquer resposta sem raciocinar? Essas são questões que realmente incomodam muitos professores, como a nossa colega. Mas antes de buscar respostas, eu gostaria de fazer mais uma. Nós percebemos que os alunos não raciocinam quando resolvem problemas. Mas quando eles fazem cálculos, eles raciocinam? São vários os motivos que levam nossos alunos a se comportarem dessa maneira ao resolverem problemas de matemática. Vamos examinar apenas um deles, que pode ser o mais importante. A maior parte do tempo de aula, os alunos aprendem a fazer contas com regras escritas e passos bem explicadinhos que eles têm que seguir. Fazendo isso o tempo todo, eles se acostumam a obedecer regras. Quando chega a hora de pensar nos problemas, é claro que eles não pensam. E qual é a saída para isso? Está aí uma contradição nossa. Nos problemas, a gente quer que as crianças raciocinem, que elas pensem. Mas, tradicionalmente, no trabalho com as contas, com os cálculos, a gente ensina tudo mecanicamente. Fica exigindo que as crianças façam, sem compreensão, sem entender o que estão fazendo, aquilo que a gente mandou elas fazerem. Com isso, a gente está treinando as crianças para que elas não pensem. E essa contradição, depois nos problemas, a gente quer que elas raciocinem. Como é que a gente pode superar essa contradição? A saída é tratar as contas como problemas. Veja bem, o que caracteriza um problema não é a existência de um enunciado em português, escrito, de uma história. O que caracteriza um problema é a situação desafiadora. E dá para a gente trabalhar as contas dessa maneira. Basta que a gente apresente as contas, os cálculos, de uma forma a desafiar o aluno. Por exemplo, eu posso perguntar para uma classe: quem é que descobre um jeito de descobrir quanto é que dá 11 vezes 17, por exemplo? Lidiane. Quanto é 1 mais 1? 2. 2 mais 2? 4. 4 mais 4? 8. 8 mais 8? 16. 16 mais 16? 17, 18, 19... Posso ajudar? Pode. Posso dar uma dica? Pode. 16 é 10 mais 6. Mais 6. O próprio nome diz 10 e 6. Ajudei? Aí tem que fazer a soma. 10 mais 6 mais 10 mais 6. É igual? 10 mais 10 é 20, mais 10, é 6 mais 6 é igual a 12. Aí faz 20 mais 12, que é igual a 32. Quanto é? 32 mais 32? É soma 30 mais 30 mais 2 mais 2. 30 mais 30 mais 2 mais 2. É importante notar que a menina efetuou 16 mais 16 sem usar a famosa técnica do vai um. Ela faz 10... mais 10, mais 6, mais 6. Veja que as crianças podem encontrar soluções para cálculos diferentes daquela que estamos acostumados. Isto é, elas podem raciocinar nos cálculos. Os resultados são muito melhores quando a técnica do vai um é ensinada depois que as crianças já descobriram como fazer 16 mais 16 ou 15 mais 18, por exemplo. As crianças vão longe, fazem raciocínio surpreendente, mas é preciso cuidado. Uma professora me contou que um dia desse pediu a um aluno para que ele fosse buscar 9 pedaços de giz que ela tinha esquecido na mesa da professora. Na hora, ela percebeu que o garoto ficou sério, em seguida, preocupado. E como ele não saía do lugar, ela perguntou se estava tudo bem. Aí ele tomou coragem e perguntou quanto era 9 pedaços de giz. Uma situação como essa é mais comum do que a gente pensa. Às vezes a criança chega à primeira série sabendo contar até 50, mas não é capaz de pegar 9 pedaços de giz. Ela não conhece a quantidade 9. O professor precisa ser cuidadoso e verificar se a criança realmente conhece as quantidades. É útil também mostrar usando dedos, palitos, pedrinhas, enfim, coisas que as crianças trazem para a escola, que 12 é 10 mais 2, que 13 é 10 mais 3, enfim, daí para frente, né? Também é preciso que a gente, com as crianças, exercite a contagem concretamente, contando alunos da classe, os vidros da janela, etc. Assim, o que acontece? Pouco a pouco, elas vão adquirindo habilidades numéricas que são básicas. E depois, no momento apropriado, quando a professora lança um desafio, elas estão habituadas a pensar e a resolver. Estamos dizendo que o cálculo pode ser tratado como um problema. Isso só é possível se o cálculo ainda não foi ensinado. Por exemplo, se uma criança foi ensinada a fazer 12 vezes 13, isso não é mais problema para ela. Por outro lado, se o professor desafiar a turma sem antes ter ensinado a fazer 12 vezes 13, aí temos um verdadeiro problema. Mas será que as crianças são capazes de enfrentar um problema desses? Numa turma de terceira série, por exemplo, a professora pediu que os alunos realizassem essa operação, né? 12 vezes 13. Muitas crianças resolvem o problema 12 vezes 13, somando 13 12 vezes. Outras crianças fazem 12 vezes 13 de outra maneira. Fazem 10 vezes 13, que é 130. Depois fazem 2 vezes 13, que dá 26. E aí somam 130 com 26, obtendo 156. Este último processo é praticamente igual àquele que usamos e conhecemos bem. Veja só. Primeiro, o 12 é separado, decomposto em 10 e 2. O 10 é multiplicado pelo 13, o 2 é multiplicado pelo 13 e somam-se os resultados parciais. No modo tradicional de multiplicar, fazemos essas mesmas coisas. O jeito de organizar é que é diferente. Fazemos 2 vezes o 13, que é 26. Depois, 10 vezes o 13, que é 130. Só que, por preguiça, não costumamos escrever esse zero. Depois somamos os resultados parciais. Vai lá uma sugestão. Só depois de algumas semanas em que os alunos estão calculando de forma descontraída, solta, informal, trocando ideias uns com os outros, descobrindo coisas, é que nós deveríamos ensinar a técnica de multiplicar com lápis e papel. Essa técnica habitual que a gente conhece. Na verdade, a gente vai ter muito pouco para ensinar, porque aquele processo, conhecido de todos, nada mais é do que isso que eles acabaram de fazer. Só que posto no papel de uma forma organizada. E aí vai ser esse o nosso trabalho, organizar um pouco o trabalho que eles já realizaram. A vantagem de trabalhar assim é que eles estão pensando o tempo inteiro, estão raciocinando. Assim nós estamos trabalhando o cálculo como se ele fosse um problema. Para finalizar, vamos recordar que... Para fazer contas depressa e com perfeição, todos nós, inclusive professores de matemática, recorremos à calculadora. É para isso que ela existe. O importante no aprendizado da conta é desenvolver raciocínio autônomo, e isso se consegue incentivando as crianças a criarem seus próprios métodos. É claro que tudo deve ser feito no momento adequado, não tem sentido propor desafios impossíveis. Por isso, as multiplicações com números de 2 algarismos devem ser trabalhadas na terceira série, por exemplo. Mas, voltando ao problema das contas, muita gente ainda não percebeu que a calculadora está entre nós, veio para ficar e que sua função é justamente substituir o ser humano nas tarefas mecânicas do cálculo. A nós fica reservado o papel de pensar, coisa que nenhum computador faz. Este programa tem o seguinte recado: precisamos trabalhar contas como se fossem problemas, isto é, no começo não ensinamos as regras, incentivamos as crianças a pensarem e a criarem soluções. Existe uma ótima maneira de desenvolver essa proposta de ensino, é por meio de aulas em que propomos cálculos mentais. Vejam como elas calculam de cabeça antes de terem aprendido o vai um. Agora a gente vai ver um outro cálculo. Quanto será que dá 25 mais 12? Quem saberia 25 mais 12? Catarina. O 10 do 12 vai pro 25, daí fica 35. E o 2 que sobrou vai pro 35, que fica 37. Quer dizer que 25 mais 12 dá? 37. Certo. Agora eu gostaria que vocês resolvessem para mim quanto daria 18 mais 14. Vamos ver, César. Eu pego o 8 do 18 e o 4 do 14 junto e dá 12. E aí eu junto 10 mais 10 dá 20. E aí eu junto o 20 com o 12 e aí vai dar 32. Na segunda série, as crianças conseguem multiplicar usando a adição. Por exemplo, 4 vezes 6, para elas, é 6, mais 6, mais 6, mais 6. Da mesma forma, 4 vezes 12 é 12, mais 12, mais 12, mais 12. Na terceira série, treinando tabuada, as crianças podem fazer muitas descobertas. Um exemplo contado por uma professora. Sempre que ela pergunta algo como 7 vezes 8 e a criança não sabe, ela ajuda dizendo que não vai contar quanto é 7 vezes 8, mas conta que 5 vezes 8 é 40. Possivelmente, ela pensa assim: se 5 vezes 8 é 40, 6 vezes 8 tem um 8 a mais, então é 48. E 7 vezes 8 tem um 8 a mais, e 48 mais 8 igual a 56. Crianças de terceira e quarta séries podem aprender este truquezinho. Para fazer 9 vezes 8, basta 10 vezes 8 e tirar 8. Isso porque tem um 8 a mais em relação ao 9 vezes 8. Por isso, tiramos esse 8. Tem alguns recursos simples que ajudam a fazer cálculos, seja mentalmente ou seja com lápis e papel. Por exemplo, vamos ver um truque para multiplicar por 9. A gente vai fazer 9 vezes o 13. A gente começa fazendo 10 vezes o 13, porque esse é fácil, dá para fazer de cabeça. 10 vezes o 13 é 130. Mas olha só, 10 vezes o 13 tem um 13 a mais do que o 9 vezes 13. Portanto, do 130 eu devo tirar um 13. E essa também é fácil, dá para fazer de cabeça, 117. Portanto, 9 vezes 13 é igual a 117. Agora, um outro truque, desta vez envolvendo a divisão. Esse truque não funciona sempre, depende dos números. Olha esse exemplo aqui, nós vamos dividir 728 por 7. A gente começa decompondo o 728 em 700 mais 28. Essa decomposição é conveniente, porque dividir o 700 por 7 é fácil, dá 100. E dividir o 28 por 7... também é fácil, dá 4. Portanto, o 728 dividido por 7 dá 100 mais 4, ou seja, 104. Está resolvida a questão. Para finalizar... Vale a pena planejar um trabalho com cálculo mental e reservar alguns minutos todos os dias para pequenos desafios como esse. Com certeza, seus alunos irão longe. E o mais importante, não importa a maneira como eles resolvem as contas e os problemas de matemática. O que conta é se eles compreendem e dominam o processo.